Obrigado, não, eu sou tão avançado no zero que eu só trabalho a água. É sério. Este é tudo para muito natural. Tudo. Arranca e há ali um piloto que fica para a pedreira. Sabe quem é que arranca? Na frente é Tomás Santos, 47. Logo atrás dele vem Aldo Lopes, o número 32. E salvou o... não sei se é o 91, se é o 311. Ali a meter por dentro, mas a perder alguma velocidade no topo da colina. Aldo Lopes ainda em segundo, Tomás Santos a ganhar alguma distância. David Escurradia esta descida, é o 311 dia em terceiro. Quarto lugar para Martim Maria, 92. E em quinto, Guilherme Cedo. E saiu com vencedora para buscar a fila. Teve um mal avante, que ainda é tentar recuperar posições. A rua foi Maria Guilherme e ficou